Fala galera, tudo certo com vocês? Gente, dá pra acreditar que eu tô fazendo nesse momento, estou gravando favoritos do ano de 2016, minha gente. Sério, parece que foi ontem que eu estava sentado com uma árvore de Natal ao meu lado, com aquele cabelo que hoje eu concordo, estava super estranho naquele último vídeo de favoritos. Se você não assistiu, eu vou deixar linkado aqui pra vocês verem. Então tá aqui no card pra vocês verem os meus favoritos do ano passado. Alguns vão se repetir aqui esse ano, porque né, sou uma pessoa que quando eu descubro um produto que faz sucesso comigo, eu mantenho. Mas tem várias novidades e várias coisas incríveis que eu quero mostrar aqui pra vocês. Só sei que esse ano voou, voou, voou muito. E cá estamos no último vídeo de favoritos desse ano, que é o favoritão, né? Aquele favorito, tudo junto, misturado, favorito a tudo que você usou durante esse ano da sua vida. Então vamos lá, quer saber quais são os meus queridinhos desse ano? Vem comigo. Mas ó, antes de continuar e já descobrir quais são os meus favoritos de 2016, faz o seguinte, me conta aí embaixo nos comentários quais são os seus produtos favoritos desse ano. Porque assim você não vai ficar sugestionável pelo meu vídeo. Então, antes de continuar, já vai ali nos comentários e me conta quais são os produtos que você descobriu esse ano e que você não vive mais sem. Aproveita que tá lá nos comentários e já deixa seu like também, né? Bom, então é isso. Vamos lá descobrir quais são os meus favoritos desse ano. Bozeit! Vou começar como? Como que eu vou começar? Por cabelo, né? Você sabe que eu gosto de começar as coisas por cabelo. Shampoo, eu não separei nenhum específico, porque eu usei vários e não me apeguei assim. Eu não tenho muito apego com shampoo, gente, confesso. Porém, eu tenho uma máscara rapidinha, como se fosse um condicionador, uma máscara mais potente, enfim, vamos lá. Vou começar pela máscara rapidinha, que é quase um condicionador, que é o 3 Minute Miracle, da Aussie. Ele chegou no Brasil ano passado, se eu não estiver enganado, tá tudo pingando água aqui. É, ele já tem no Brasil, caro pra caramba, por sinal, né? Mas fazer o quê? P&G trouxe pra cá, mas trouxe com preço de um rim, não é, minha gente? Quando você paga 3, 4, 5 dólares no máximo lá fora, aqui ele tá custando R$ 50, né? Então, mas mesmo assim, ele dura muito. É que eu tenho cabelo curto também, né? Ele dura bastante. É, então, acho que vale o investimento. É um produto que eu gosto bastante, mas lembrando que esse aqui é um produto que ele tapeia, tá? Ele não vai fazer milagre na fibra capilar. Ele dá uma tapeada, deixa o cabelo bonito, mas não é aquele cuidado profundo. Quando eu quero um cuidado profundo, eu uso uma máscara mais potente. E a minha máscara favoritíssima desse ano, que foi uma descoberta assim desse segundo semestre, mas que eu adoro, é essa aqui, ó. Chama Sancians. Quem me apresentou ela, quem falou dela pra mim foi a mãe do Mar, minha sogrita. E esses dias eu estava conversando lá no Retrô com o Edu e ele falou que é uma máscara super antiga, que não é uma novidade. Eu não sabia disso. Mas é muito boa, gente. Fora que ela é super cheirosa e ela rende bem. Eu já usei bastante e ela, tipo, rende super bem. E ela deixa meu cabelo super soltinho, super macio. É uma máscara de restauração. Vocês têm notado, não sei, mas meu cabelo tá com brilho, tá com cara de bem cuidado. É isso aqui que eu tô usando, um shampoozinho profundo, essas coisinhas, aqueles produtos da Icasa que eu mostrei pra vocês recentemente. E é isso que eu tenho usado no meu cabelo. Bom, então, sem dúvida, tinha que favoritar minha queridinha, minha máscara. Eu falaria também da máscara Therapist, da Kerastase. Porém, ela não mora mais aqui. Ela tá morando lá na casa do Marcelo e tá quase acabando. Sim, e o pudim comeu o pote todo, mas tudo bem, ela é mara. Aí tem esse olhinho de Deus aqui que eu comprei na Alemanha. Como se eu tivesse ido pra Alemanha. Não fui pra Alemanha, gente. Atravessei a fronteira da Suíça com a Alemanha, fui na farmácia e voltei. Então, né, vou me gabar aqui, comprei na Alemanha. Mas não, só atravessei a ponte, fui lá e comprei e voltei. Mas tudo bem, não achei em outro lugar pra comprar ainda. É mara esse olhinho, chama Tree Miracle Oil. Não sei por que, eu achei que a Aussie daria preferência pra mandar as coisas pros Estados Unidos. Mas não vi isso aqui pra vender nos Estados Unidos ainda. Procurei online pra comprar, não achei. Ainda bem que tem. Aparentemente aqui ainda tem. Acho que dá para uns 3 meses, vai. Porque eu uso um pumpzinho e funciona super bem no meu cabelo. Que tem semente de macadâmia, tem semente de jojoba e tem óleo de abacate. É isso que tem nesse produtinho aqui da Aussie também. Não sei se isso aqui chega a vir pro Brasil um dia, porque a Aussie tem uma linha gigante e aqui eles, né, restringiram por enquanto a shampoo, condicionador e o tratamentinho, o 3 Minute. Mas se alguém soubesse, já tá vendendo em algum outro lugar, me contem aqui embaixo nos comentários, porque isso aqui é vida. E aí, pra fechar cabelo com chave de ouro, eu tenho que falar sobre essa pomada aqui, ó.
da Keune. É, chama Matte Effect. Ela é muito cara, gente. Sim, ela é cara. Eu comprei essa grande porque é a pomada que se deu melhor com o meu cabelo, assim, na vida até hoje. De todas que eu já testei. Olha que eu já testei muita pomada nesse mundo, viu? E essa daqui é muito, muito boa. Eu procurei dela pra comprar em Amsterdã, porque a Keune é uma marca holandesa. Não achei em lugar nenhum. Eu entrava em tudo quanto é salãozinho que eu via. Eu entrava e falava, moça, tem? Não tem. Não sei nem que marca é essa. Acredito eu que eu estivesse falando errado. Então, se você fala holandês, me conta aqui embaixo como pronuncia, porque eu acho que ninguém me entendia. Mas, enfim, fui lá na Sephora e comprei, porque eu não vivo sem essa daqui. Eu uso outras pomadas. Tô testando a do pessoal do Sleek Hair Man. É, tô amando, mas ainda não posso dizer que são minhas favoritas, porque essa daqui é, ela é unânime por enquanto, tá? Então, se você puder investir um pouquinho mais numa pomada, Matte Effect da Keune. E se um dia eu vier a ter produtos da minha linha de cabelo, eu espero conseguir fazer uma pomada tão boa quanto, porque ela é muito boa mesmo. Aí, minha gente, vamos pra onde? Vamos pro banho. Vamos tomar banho comigo? Quer tomar banho comigo? Vamos lá. Aí, de produtos de banho, assim, né, geralzinho, eu tenho dois produtos que eu quero mostrar pra vocês. Esse gel de banho da Lush é representante de toda a família de géis de banho da Lush e de coisas de banho da Lush, porque eu sou apaixonado, gente, sério. Desde que a Lush chegou no Brasil, eu só tenho tomado banho com isso. Esse aqui é o Beautiful, que é um cheirinho super gostoso também. E o meu favorito é o Olive Branch, que o meu já acabou tem um tempinho. E aí eu fui trocando, fui provando outros. Esse aqui é muito gostoso, ele é bem cítrico. Então é uma coisa que nunca falta no meu box. É um gel de banho da Lush, porque, sério, isso aqui, sabe quando você termina o banho e o banheiro fica todo perfumado? Então, amo. Outro produto de banho que eu quero mostrar pra vocês é um esfoliante corporal. É esse aqui da Soap & Glory, chama Sugar Crush. É um body scrub. Eu comprei em Londres, lá no começo do ano. E eu não sou uma pessoa de usar muito esfoliante corporal, eu esqueço. Mas eu gosto muito desse aqui. E eu usei até que bastante. Ele tem um cheirinho de sauna, de eucalipto. Talvez eu diria um pouquinho de cheirinho de motel, por que não? Eu brinco com esse negócio de cheiro de motel, mas é verdade, gente. Tudo que tem cheiro de eucalipto assim meio forte, eu acho que me lembra cheiro de motel, vocês não acham? O cheiro é gostoso, tá? Não tô falando que é ruim, não. Ele é muito bom, ele deixa a pele super lisinha depois. E ele tem um pouquinho de óleo na composição, então a pele fica hidratada também. É amor isso aqui, gente, sério. Amo esse esfoliante. E tem o creme deles, que era pra eu ter pego. Mas eu esqueci, porque tá na minha necessaire perdida por aí. É um creme com brilho, que é maravilhoso. Mas ele meio que saiu de linha também, então nem ia adiantar muito eu contar pra vocês. Soap & Glory tem nos Estados Unidos. Não sei se tem em outros lugares da Europa. Sei que comprei esse aqui em Londres, na Boots. E paguei, sei lá, 3 libras. Se for converter a libra, não é produto mais barato. Mas se for pensar que 3 libras, né... Não, não foi 3, não, foi um pouquinho mais. Bota aí umas 6 libras, eu acho. Mas é mara, viu? Gosto bastante. E aí vamos passar pros cuidados da Cuts. Bom, meu primeiro favorito é o Botox, sem dúvida alguma, louca! Não, gente, vocês sabem que Botox é amor, é vida, mas só o Botox não adianta. A gente tem que cuidar da pele em casa também, né? Então eu vou mostrar pra vocês alguns produtinhos que eu usei bastante esse ano, que foram descobertas, e pra dividir aqui com vocês. Demaquilante, Bioderma. Gente, eu tenho um desse aqui no meu banheiro, eu tenho um desse aqui no closet, eu tenho um desse aqui lá no Marcelo, eu tenho um desse aqui na minha necessaire. Quer dizer, se não é o favorito, é o quê? Não é mesmo? Eu adoro o Bioderma. Confesso que eu demorei um tempo pra me apegar nele. Eu não gostava tanto assim, porque eu usava muito lencinho demaquilante. Mas como a minha dermatologista me proibiu, eu passei a usar mais demaquilante. E aí depois que comprei aqueles algodões gigantes, maravilhosos e tal, me apeguei. É uma aguinha super leve, mas que limpa super bem o rosto. Então, o que eu faço? Geralmente, eu uso antes do banho, ou se eu não for tomar banho depois, eu já venho com um sabonete pra limpar. Porque eu não acho que seja totalmente eficaz só usar demaquilante, tá, gente? Não é recomendado isso. Então, o bacana é você demaquilar, tirar todo o excesso e depois usar um produtinho de limpeza pra retirar profundamente dos poros e tudo mais. Mas adoro Bioderma. E aí, falando em produtinho de limpeza, eu quero falar sobre essa belezura aqui, ó. Que é a mousse de limpeza 2 em 1 do Boticário. Ela, além de limpar, ela tonifica a pele também. É um lançamento. Lançamento assim, né? Eu acho que tem. Foi o que? Em setembro, agosto, que foi lançado. A gente até foi lá pra Curitiba pra conhecer. E eu gostei muito, muito, muito desse produto. Eu não testei os outros produtos da linha ainda, gente. Mentira. Já testei esse aqui, ó.
que tá até aqui. Só que o que acontece com esse produtinho? Eu acho que ele fica, o rosto fica muito branco, sabe? Quando o protetor deixa meio esbranquiçado o rosto. Então eu ainda tenho minhas ressalvas com ele. Porém, essa mousse de limpeza, ela é leve, ela é cheirosa, ela deixa a pele com uma textura boa. E é um produto, né, super ok, que fácil de encontrar, de fácil acesso. Não é tão caro. Então eu falei, não, eu tenho que favoritar esse, porque o Boticário arrasou nessa fórmula. Então, parabéns, Boticário, arrasou mesmo, gostei muito. Outro produtinho barato, cabe no bolso de todo mundo e tá fácil acesso também agora, é essa máscara de argila da The Body Shop, chama The Clay, Ionic Clay Mask. Gente, eu usei tanto essa máscara. Ela é cheirosa, ela não é uma máscara fedida. Quando você olha assim essa cor, né, de argila, meio cor de cocôzinho, você fala, nossa, esse trem deve ser fedido. Mas não, ela é super cheirosinha. Eu coloco, aí eu deixo uns 20 minutinhos pra ela secar bem na pele e depois lavo. E sério, eu senti muita diferença assim no tamanho dos poros. Eu senti que deu uma diminuidinha, principalmente aqui nas áreas onde eu tenho mais poro dilatado. E também senti que limpa mais, sabe? É legal fazer essas máscaras desintoxicantes de vez em quando. Então, parabéns, da Body Shop. É um produto barato e muito bacana. Então, tinha que favoritar também. Aí, gente, até agora só dei dicas de produto, né? Arrumando barato pra cuidar da pele. Tem hidratantes incríveis, tá, gente? Vocês não precisam desses, mas eu tinha que favoritar e me despedir, principalmente do meu hidratante facial, assim, o gel, porque ele dá pra mais uma usada e acabou. E eu acho que eu nunca mais vou ter ele novamente nessa vida, porque custa muito caro. Mas ele é tão incrível. Bom, eu tô falando dessa dupla aqui da Guerlain. Vou guardar essa embalagem para sempre, vai ser decoração no banheiro. Pode me julgar se você quiser. Não tem problema. Porque, sério, é muito incrível. E o cheiro? Ai, tem um cheirinho de vó rica. Ai, sabe? Tipo, vó rica, melhor definição. Mas aquele cheiro de pele rica, de mulher rica, que passa os cremes e tudo. É o creme da riqueza, gente. É o creme. Ganhei. Entendeu? Não comprei. Não sei se teria coragem de comprar. Se eu tivesse muito dinheiro, compraria, certamente. Tomaria banho disso aqui. Mas não é a minha realidade, né? Então. Mas eu tinha que falar dele, porque é muito bom. Ai, gente, sério. Eu não sei como eu vou fazer sem esse cheiro. Eu tô economizando. Já tem um mês que ele tá assim pra última usada e eu não usei ainda. Sabe quando você guarda o finalzinho assim pra uma ocasião especial? Pois é. É o que eu tô fazendo com esse creme. É a vida, né? Bom, mas enfim, já falei de tudo isso. Ah, gente, isso aqui é uma transição, né? De pele, de cuidado da pele pra maquiagem, que é o cuidado dos lábios. E lógico que eu vou fazer jabá próprio, mas não é só porque o produto é meu, não. É porque é bom mesmo. Primer labial estilo bifásico, hidrata, protege, enfim, deixa os lábios maravilhosos. Então, esse aqui é o último que eu tenho fechado, porque eu já acabei com uns 10 esse ano. Eu uso muito. Tem um na bolsa, um aqui, um no quarto também. Toda noite antes de dormir eu passo. É vida, gente. Não custa caro, tá? Custa. É ok o preço. Eu nem sei o preço de cabeça do meu produto, gente. Uns R$ 25. É nessa média de preço. Mas, sério, é muito amor isso aqui. Tem no site da T-Blogs, o link tá aqui embaixo. Por favor, comprem, ajudem o coleguinha. Tenho certeza que vocês vão gostar. Aí, minhas gentes, vamos passar pras maquiagens. Vamos passar pras maquiagens tudo. Ah, não, tem mais um produto aqui que eu tava esquecendo. Protetor solar. Esse aqui vocês já estão carecas de conhecer, carecas de me ouvir falar, que é o Capital Solar da Vichy, que é meu protetor solar da vida favorito. Não troco por nenhum outro. O da La Roche é muito bom também, o Arlicium. Mas esse aqui, gente, é amor. Verdadeira, assim, sabe? Match da vida. Esse aqui. E agora sim, vamos pra maquiagem. Vou começar com um primer. E um primer que eu gostei muito. Se eu não estiver enganado, ele foi lançado esse ano. Mas, sério, ele é muito, muito bacana. É esse aqui da Smashbox. O Pore Minimizing. Minimizing. É o Pore Minimizing da linha For Finish. A Smashbox é uma marca toda pensada para estúdio de fotografia, para foto. Tanto que o dono da marca é um fotógrafo. Então eu acho que o efeito ótico dos produtos deles são incríveis. Eles aderem bem na pele, fica um efeito bonito. E esse primer aqui, eu tenho o transparente deles também, gosto bastante, que é mais siliconadinho. Mas esse aqui, para quem tem pele mais oleosa, quem tem poro dilatado, funciona muito bem. Muito amor esse aqui. Aí vamos para BB Cream. E eu não consegui me decidir, gente. Eu trouxe um CC Cream e um BB Cream. O CC Cream é esse aqui da Smashbox também, o Camera Ready. Que foi um produtinho que eu comecei a usar faz
uns 2 meses. E sério, tipo, de todos os BB Creams que eu já usei até hoje, ele me surpreendeu muito. Porque ele tem uma cobertura bacana, ele tem uma textura incrível na minha pele. E eu gosto, ele dura bem, sabe? Então, parece base. Mas ele é muito bom. E tem fator de proteção 30, que também é um plus, né? E além dele, tem esse BB Cream aqui da Guerlain, gente, que é o BB Cream da riqueza, chama Baby Glow. E ele deixa a pele com um brilho tão bonito, além de ser super cheiroso. Tem fator de proteção 25. É, também é muito amor. E esse aqui tá acabando. Tá acabando. Esse aqui, a Nina que me deu. É, e tá acabando. Porém, eu tenho um fechado dele ainda. Graças a lá. Aí, base. Base, tem a base baratinha pra mostrar pra vocês. Eu não podia passar 2016 sem falar da minha maior descoberta desse ano, que é essa base HD da Catrice, gente. Eu paguei, sei lá, eu nem lembro mais. Foi entre 7 e 9 euros, eu não lembro o valor exato. Comprei lá na Alemanha também. Quando eu fui pra Alemanha, naquela meia hora. Gente, essa base é incrível, ela deixa um acabamento bonito na pele, a pele fica natural, fica bonita, fica com uma textura bonita. É só elogios pra essa base aqui. Só elogios, não tem uma crítica pra fazer dela. Funciona super bem comigo, desde a primeira vez que eu usei. Usei a primeira vez em vídeo aqui com vocês. Tava morrendo de medo de ser uma bosta e me apaixonei. Aí, pra falar em Catrice, corretivo. Que corretivo que eu vou indicar? Catrice também, que custou 3 euros. Sério, um corretivo de 3 euros. E, gente, isso aqui você pode mergulhar na piscina que ele fica. Ele é à prova d'água. Ele não craquela, ele não acumula. É muito maravilhoso isso aqui. Tem uma cobertura excelente. Não tem o que me queixar desse corretivinho aqui. Eu comprei alguns outros corretivos da Catrice. Alguns eu não testei ainda. Mas durante o ano que vem vocês vão ouvir falar ainda sobre outros. Mas esse aqui, gente, comprei estoque. Comprei mais dois dele porque, sério, ele é incrível. Pó, vocês sabem que eu nunca fui muito, né, usuário de pó. Ficou estranho isso. Nunca fui muito de usar pó. Vocês entenderam. É, mas esse ano eu usei bastante pó até. Eu usei porque eu senti que alguns pontos na minha pele estavam. Depois do Botox, alguns pontos ficam mais oleosinhos. Não é nem oleoso. Acho que como fica mais esticado, não sei explicar não, gente. Deve ter uma explicação técnica para isso. Mas eu acabei usando mais pó esse ano do que em todos os outros anos da minha life. E um pó que, sem dúvidas, assim, eu gostei muito e compro de novo. Em breve comprarei quando eu viajar, porque ainda tem um pouquinho. É o blot da MAC, ó, vocês veem que tá. É a primeira vez na vida que eu faço isso com pó, gente. De chegar no fundo assim. Primeira vez. E sério, é um amor esse pó. Ele fica. A pele fica boa. Ele não é pesado. Ele não adiciona cor. Ele não adiciona cobertura. Ele só matifica a pele e dura por muito tempo. Pra selar corretivo é incrível. Então, blot. Todo mundo falava muito dele. É, depois que eu me rendi, que eu fui testar, eu falei: não, realmente. Parabéns, ele é muito bom. E aí, pra contorno, adivinha só? Minha paletinha da Smashbox, a Contour Palette. Que, como eu disse, eu gostaria muito que esse produto aqui de contorno fosse vendido separadamente. Porque esse aqui do meio é mais ou menos. E o iluminador eu não gosto, porque ele não ilumina nada, né, gente? Ele é tipo amarelo. Ele só dá efeito de luz em foto. Porque na vida real, ele não muda nada, ó. Não faz diferença. Porém, esse contorno, inclusive é o que eu estou, é muito maravilhoso esse contorno, gente. Olha, Smashbox. Maravilhoso. O bronzer é legal. Inclusive, vamos passar um bronzerzinho. Aquele, né, que começa a fazer o vídeo e começa a se maquiar. Vamos passar um bronzerzinho aqui, ao vivo a cores com vocês. Só pra dar uma corzinha de felicidades, não é mesmo? Aí vamos para iluminador, que vocês sabem que eu amo. E essa paletinha aqui da Hourglass, que juro, gente, ela é original. Eu comprei ela muito tempo atrás, por isso que ela tá cagada desse jeito. Toda fodida, ralada. Mas enfim, é a vida, né? Se deixar assim, alguém vier falar: nossa, que paleta legal. Aí vai olhar pra ela e vai falar: deve ter, né? Sei lá onde comprou isso. Mas não, gente, ela é da Hourglass, ela é mara. Só que, né, com o tempo, carrega pra cá, carrega pra lá, ferrei tudo. Mas é. Outro produto, esse aqui eu sei que tem separado, tá, gente? Por isso que eu não vou falar aqui, ah, gostaria que tivesse. Tem, eles já têm separadinhos. Mas eu na época comprei esse trio. E esse iluminador do meio é o que eu mais uso na minha vida. Sério, tipo, eu carrego essa paletinha pra todo canto. Esse aqui eu já não consigo usar tanto porque ele é mais champanhe, mais douradinho. E esse aqui funciona até como pó no rosto inteiro. E essa paleta, sério, esse iluminador é incrível. Ele fica super natural, ele funde bem assim na maquiagem, sabe? É mara. Hourglass, vocês arrasam. Aí então, acabamos maquiagem, vamos pra perfume.
E perfume, esse aqui foi meu favorito do ano passado. Favoritei ele. Gostaria de favoritar de novo, porque, sério, é o melhor perfume da vida, é o Tom Ford Noir Extreme. Porém, eu não queria ficar na mesmice, né? Aí eu pensei, não vou favoritar o mesmo, se bem que, ó, já favoritei. E aí eu vou falar de uma segunda opção para vocês, que é esse aqui, Versace Eros, que, gente, ele é muito gostoso, é um perfume super versátil, piada pronta. É um perfume super versátil que serve de dia, noite, é super elegante, não é enjoativo, enfim. Esse perfume é amor, fora que tem essa embalagem linda, bem versátil mesmo, azul, turquesa com dourado. Sério, gente, esse perfume é muito incrível. Eu já quero uma decoração nesses tons, porque é só versátil, né, para dar esses toques de cor. E infelizmente o meu já tá pela metade, mas eu tenho bastante. Vai durar bastante ainda. Oremos. E aí, gente, eu quero falar sobre algumas coisas aleatórias aqui com vocês. Por exemplo, série, minha série do ano: How to Get Away with Murder. Que eu descobri esse ano, já assisti as duas temporadas. Não vejo a hora de entrar a terceira temporada no Netflix. Vai demorar, provavelmente, mas tudo bem, tamo aí pra isso. Mas sério, gente, muito amor por Annelise e aquela galera toda. Parabéns, é uma série incrível. Música, não sei se eu sei dizer a música do ano, gente. Acho que eu não tenho uma música. Ah, não, tem. Tá, vou ser bonitinho, vou ser romântico, vou dividir esse momento com vocês. Acho que a música do meu ano foi Stitches. E por que que foi Stitches? Porque quando eu conheci o Mar, a primeira vez que eu andei no carro dele, ele falou: "Ah, que música você quer ouvir?" E eu já tava muito ouvindo Stitches na época. Eu falei: "Ah, Stitches." E a gente ficou ouvindo, tipo, várias vezes, sabe? Então lembra esse comecinho de relacionamento, quando a gente conheceu. Então acho que foi a música, assim, marcante do meu ano. Eu ouvi muitas outras. Eu diria Beyoncé também, né? Porque o Marcelo me obriga a ouvir Beyoncé 24 horas por dia. Beyoncé e Britney. Mas eu acho que se fosse eu escolher, eu acho que escolheria Stitches. O que mais que eu tenho pra falar pra vocês? Filme? Não me veio nenhum em mente, gente. Tentei pensar, não me veio nenhum em mente. E aí, gente, tem outras coisas que eu gostaria de favoritar, mas que eu não separei, esqueci, mas que vocês já sabem da vida aí, ó. Bolsa, por exemplo. Que bolsa que eu favoritaria? Minha Gucci, né? Que andou comigo pra baixo e pra cima, ela tá de férias. Dei férias pra ela estar escondida, escondi ela de mim mesmo. Vocês fazem isso com as coisas? Tem gente que esconde cartão de crédito. Eu escondi minha bolsa porque eu não quero acabar com ela. Aí, que mais que eu tenho pra favoritar? Óculos, aquele da JP que eu usei muito. Ah, enfim, gente, favorito vocês também, que ficaram aqui me aguentando o ano inteiro junto, tete a tete aqui comigo. Muito obrigado por tudo. Bom, gente, então foi isso. Tirando as brincadeiras aí do final, esses foram os meus favoritos, queridinhos, bests do ano. Me contem aí embaixo também quais foram os favoritos de vocês: perfume, maquiagem, enfim, aquele produto que você descobriu esse ano e que você não vive sem mais. Me conta aqui embaixo que eu quero saber. Quem sabe assim eu já, né, conheço produtos novos, provo produtos novos. Então me contem. Se você gostou desse vídeo, não esquece seu like. Prometo que ano que vem teremos muitas mais vídeos sobre beleza, teremos resenha, teremos muitas coisas legais por aqui. Então me aguardem, pode anotar aí no caderninho que eu tenho um compromisso com vocês. E por hoje é isso. Um super beijo e a gente se encontra no próximo vídeo. Tchau!